Cause I've been burned before. I got baggage that you don't know of. Learn the hard way. Got thick skin. Because I've been burned before. I got that eclipsed the room. I was the one who arrived too soon, but no one would ever bet against us. If they saw us exchanging glances, I was too busy to fall in love. You were too busy to break my heart. Nobody else was there to stop us. Nobody else is there to warn us. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts turned up spontaneously? On and on like a marathon, we keep running from fighting for something. Something to remind us that we're better than this poor love song. Too busy watching the TV screen. Now we're just betting on broken dreams. Nobody's gonna come. Olá, olá, meus amores! Bom dia! Como é que vocês estão? Sejam todas muito bem-vindas aqui para mais um vídeo. São 7 da manhã, gente, eu já estou aqui de pé e ontem deitei-me, era quase 1 da manhã porque fui fazer a tarde. Isto é que é, não é? E então, olha, hoje é dia 30, véspera de Páscoa e eu decidi gravar um bocadinho hoje, sábado, apesar de eu ir trabalhar à tarde novamente, mas como me trocaram as voltas para o dia da manhã, que eu queria gravar um bocadinho para vocês, da Páscoa, não é? Do meu almoço de Páscoa. E então não pode ser. Uma colega minha pediu-me para eu fazer o turno dela e ela faz o meu turno. E então, além disso, depois eu vou fazer amanhã e ainda vou ter que fazer mais um bocadinho à tarde. E então não dá para gravar nada para vocês. E o que é que eu pensei? Vou gravar hoje o meu almoço aqui, muito simples. Fazer aqui um docinho também, só por dizer que temos um docinho na mesa, porque temos em véspera de Páscoa e a gente gosta tanto de ter um docinho. Eu vou fazer um pudim muito básico, muito simples, mas muito saboroso. E talvez vá fazer um bacalhau. Não vou aqui partilhar todos os passos, porque até já fiz aqui no canal, tanto o pudim como o bacalhau. Enfim, mas quero partilhar um bocadinho com vocês, né? Sexta-feira Santa também não consegui partilhar nada com vocês, porque também estive a trabalhar este ano, calhou assim. Mas vou deixar aqui a passar um bocadinho do que é que eu fiz no meu almoço de sexta-feira. Porque fiz uma massinha de peixe que estava espetacular, mesmo deliciosa. Estão a ver? Com um peixinho, até pus uns camarões. Fiz um pãozinho recheado com um queijo, abusei aqui um bocadinho do queijo, mas olha, épocas festivas a gente tem que comer um pãozinho recheado e partimos aquele bolo que eu fiz de morangos no outro vídeo que vocês já viram, não é? E eu deixei ali aquela imagem para vocês também verem o bolo, como ele estava espetacular, porque no vídeo ele tinha que ainda ir ao frigorífico e então partilhei aquele bocadinho para vocês verem, especialmente o bolo, que ficou mesmo maravilhoso, ficou mesmo incrível. Úmido,
Pronto, olha, só vocês fazerem aí é que vocês sabem realmente como fica uma delícia este bolo. E assim, não tenho assim muito tempo para estar aqui assim descansada a partilhar, mas como eu também comprei um miminho para o João e para a Eduarda, não é? E então eu queria dar no dia de Páscoa, porque é um presente, né? Muito simples, é muito pequenino, mas é só um miminho. E então aproveitou as vésperas de Páscoa e é um sábado e já estamos a dia 30, gente. Como o tempo passa, o mês passou tão rápido, quase que a gente nem deu conta. Como os meses estão a passar tão rápido, é tuca, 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 tuca e pronto, já está o ano passado, né? Porque daqui a pouco é as férias, depois é o Natal e pronto, olha, quando vamos a ver, está tudo no final do ano, iniciar o outro ano, enfim. E então é assim, olha, meus amores, eu espero muito de coração que vocês gostem aqui deste vídeo. Estou a tentar partilhar assim um bocadinho, porque vocês, só para não vos deixar sem um bocadinho aqui da minha Páscoa, não é? Destes dias que são festivos, não é? Porque eu sei que tem muitas meninas a dizerem-me: Beta, estou sempre à espera dos seus vídeos. Pronto, chego do trabalho e é o bocadinho que eu passo a ver o seu vídeo e eu fico muito feliz, fico muito contente de ouvir essas palavras, ouvir, isto é, de ler essas palavras, fico mesmo contente. É porque desse lado alguém está dando valor ao meu trabalho, ao meu esforço, não é? Que eu transmito aqui dos meus vídeos, do meu dia a dia. E então é assim, com isto tudo até já me perdi, mas pronto, olha, eu espero muito que vocês gostem, que me deixem o like e que se subscrevam na palavrinha, que é muito importante de fazerem parte aqui da minha família, deixar o like para o YouTube perceber. E é assim. Um beijo muito grande dos vossos corações. No vídeo passado acabei por me esquecer de vos desejar uma Santa Páscoa, mas este vídeo já o vão ver depois da Páscoa. Mas espero que vocês tivessem passado uma feliz e abençoada Páscoa junto da família e com muita saúde, que é o que a gente mais precisa. E é o que a gente temos que pedir. Não é dinheiro, nem isto, nem aquilo, é saúde. Que a gente tenha muita saúde, porque com saúde a gente consegue tudo e sem saúde a gente não consegue nadinha. Mais um beijinho, e espero que vocês gostem, e que assistam e que permaneçam. E muito obrigada. Our situation still undecided. None of us knows what we wanna do. It happened last week when I stopped by your place. My hands were shaking when I rang your bell. E o que é que eu pensei em fazer aqui para a sobremesa? Para ser mais rápido e para não dar assim tanto trabalho e também fica uma delícia, é fazer aquele pudim de duas cores. Vocês podem fazer até com três, com quatro, com cinco, como é lógico, eu também já fiz, mas como temos que dar espaço-tempo de ficar frio um pudim para poder fazer o outro, então eu só vou fazer com dois. Eu vou dividir então aqui metade, mais ou menos, do pacote do leite, que eu até tenho que cortar mesmo o pacote para eu saber, porque não me estava a apetecer ir buscar ali a medida. E então eu corto aqui um bocadinho do pacote e vejo mais ou menos a metade. Pronto. Metade do pacote do leite, porque só vou fazer um pacote, né? Eu até podia fazer com mais quantidade, mas eu só tenho estes pacotes. Agora deixamos aquecer o leitinho e vou começar aqui pelo de chocolate. Vou fazer aqui o pudim de chocolate. Igual metemos aqui umas 4 colherzinhas de açúcar. 4 não, vou meter só 3, gente. Chega perfeitamente. Vou mexer
Então vou tirar daqui um bocadinho de leite, porque senão fica muito, se eu colocar um bocadinho mais ali do pacote. Vou fazer assim. Este pudim, sinceramente, é um dos pudins mais básicos e mais simples de se fazer. E olha como fica maravilhoso. Eu depois no meio, como tinha sobrado um bocadinho de bolacha, entre os dois pudins vou colocar bolacha. Fica muito bom. E depois, para finalizar, se quiserem também, só para ficar assim mais diferente, que eu não sei se o farei, mas vou ver. Bate-se umas natas, coloca-se por cima, olha, e fica uma bela sobremesa para se comer aqui numa Páscoa também, não é? Eu é a véspera de Páscoa, mas enfim. Esta taça, tanto eu tenho como fruteira, como eu agora vou também fazer aqui o doce. Ela é versátil e bem bonita. Eu agora vou colocar então aqui o pudim de chocolate. Vou fazer de chocolate e de caramelo. Vou colocar aqui um bocadinho de bolacha já, porque conforme vai secar agora no frigorífico, ela depois fica aqui intercalada com o outro pudim. Pronto. Agora, este pudim só é chato porque temos de estar à espera entre os pudins, porque eu agora tenho que o deixar arrefecer para poder fazer o outro e pronto, leva mais tempo. Mas fica. Say you think about me. I'm starting to doubt we will find a way back to each other when you're on the other side of the world. I'm here and I'm waiting, but I know I can't say that we didn't end it for good reason. Still, I'm hoping we'll be meeting soon. Olá, bom dia! O que anda a fazer a minha menina tão importante e liga aos pobres? Olá! Onde é que ela vai? Bom, minha gente, já é horas e mais que horas para o João e a Eduarda se levantar. Mas eu agora vou abrir o quarto. Vou abrir a porta do quarto e vou abrir o estoro para lhe oferecer o miminho que eu comprei, eu e o Felipe, para oferecer a eles. Meninos! Toca a acordar, toca a acordar. Oh, é quase meio-dia. Que vergonha. Vá, olha, quero oferecer aqui um presentinho. Vá, que é para te levantar, para arrumar este quarto. Toma, sentem-se lá. Isto é para a mana e para o João. É para a mana e para o João, não é para ti. Faz favor, Dona Eduarda. E João, tá. Não é para ti. Tem uma carta e tudo. Ai, o teu cabelo, Eduarda, parece um ninho de ratos por trás. Ah, primeiro vão à carta. Olha, não é dinheiro, não pensem que é dinheiro. Não, eu pensava que era um postal. Já contei. É qualquer coisa. É só um miminho para vocês, já que é Páscoa. É para comer, sim. Eu sei que vocês gostam muito de comer e então lembrei-me de comprar no Odisseias assim uma coisinha boa para vocês comerem. Bom, agora falta abrir o resto. Vocês já devem de imaginar o que é que possa ser, não é verdade? Mas como é Páscoa... Abre o meu. Ah, ela é terrível. É terrível para presentes. Ah, aqui, só que ela não teve presente este ano de Páscoa, depois este ano e os outros anos, porque então é chocolate. Tem a cabeça dentro do embrulho. Quer ver este também? Ai, Jesus, me valha. Ai, das princesas. Claro, tinha que ser das princesas. O do João é que eu não encontrei assim boneco nenhum.
quando fui comprei aquele, pronto. Para... Dinal, saúde. Ah, é. Pronto, é o meu miminho aqui do Filipe para vocês. E a Becas não deixa de mexer no embrulho. Cheira-lhe chocolate, sabem? Mas pode ser só eu é me levantar cedo e vocês todos estarem na cama. Opa, há tanto tempo a trabalhar, agora tenho que descansar um pouco. Parece mentira. Passo amanhã sozinha na cozinha e vocês aqui na cama. Estás na cozinha sozinha porque queres. Ao menos diz bom dia. Diz bom dia, olha, a filha, mas o João nem sequer bom dia disseram aqui às meninas. Ou depois até pensa que vocês são mal educados. Bom dia, meninas. Vá, toca-me a levantar que eu já entreguei o presente ali a eles e agora vou tratar do almoço. Uma feliz Páscoa para todas vocês e tudo a correr bem. Há de ser, se Deus Nosso Senhor quiserem. Há de querer. Linda, está aborrecida. Está muito aborrecida, não tem de prenda. Está aborrecida. Ai, está aborrecida, a minha menina não teve prenda. Devia ter comprado qualquer coisa. Devia ter comprado qualquer coisa, mas eu não comprei. Não, isto era para ser chocolates. Ela não pode comer chocolate. Ih, coisa mais linda da minha mãe. Coisa mais linda. E vocês são mal educados. Até a Becas Maria está a cumprimentar, está a levantar as mãos. E vocês nem ao menos bom dia se designam a dizer às minhas meninas que os gostam tanto de ver. Estávamos a dormir. Oh, dorminhocos. Vá, são é horas de levantar. Bora para a cozinha tratar do almoço. Sei que há muitas receitas de bacalhau, umas diferentes, outras muito idênticas. E eu hoje, o que é que eu fiz? Uma boa cebolada com pimento, coentros, alho, pimenta, uma boa quantidade de azeite e louro. Já arranjei também aqui batatas, que coloquei sal. O sal, eu não vou, ali não coloquei nada e aqui coloquei umas pedrinhas porque o bacalhau eu comprei e teve muito pouco tempo de molho e então deve de saber a sal. Coloquei aqui então umas pedrinhas de sal e pimentão doce. Então agora eu vou colocar esta cebolada, não é, que eu estive a preparar. Vou fazer aqui uma cama. Uma cama para colocar o bacalhau. Agora vou colocar o bacalhauzinho em cima. Vou meter aqui 4 postinhas de bacalhau, que é para a gente só, né? Vou colocar aqui as batatas. O forno também já o liguei. Já está a 200 graus. Ainda me falta colocar as natas no doce, que é para ainda ir ao frigorífico um bocadinho para a gente depois poder comer. Não sei se vai estar bom, mas olha. Pronto. Eu agora vou já colocar no forno, assim meio lento, não é? Que é para o azeite... entrar aqui no bacalhau, o alho, aqueles sabores todos e ir assando também a batata. Já tive também a bater aqui 2 pacotinhos de natas e vou colocar aqui por cima. Ele ainda está morno, os pudins ainda estão mornos, mas eu agora talvez coloque ali na arca um bocadinho, que é para ficarem mais rápido, para ficar mais rápido. Não é? Fresco, para a gente poder comer ao almoço. Pronto, mesmo assim não encheu a taça, estão a ver? 2 pacotes de natas. E agora, olha lá como fica bonito o castanho, amarelo e branco. Agora eu vou raspar aqui um bocadinho de chocolate, só para decorar, para ficar mesmo só tudo branco. Pronto, temos então o nosso doce, nossa sobremesa de Páscoa aqui finalizada e muito simples, estão a ver? Aqui já acabei de colocar alguns dos elementos da minha mesa de Páscoa.
mais uma mesinha de Páscoa que eu trago aqui com os meus individuais lindíssimos, diferentes. Olha, eu faço estas coisas assim, não é? Olha, vou tirar aqui os pratos para vocês verem. Olha como ficou lindo este coelho aqui com este tom azul e branco. Ficou mesmo bonito. E eu procurei trazer o azul e o rosa. Acho que é um contraste que fica bonito. Estou a utilizar também aqui estes meus pratos transparentes para poder ver o coelhinho, não é? Os porta-guardanapos também estão no canal. Foi o ano passado, se eu não estou em erro, que eu fiz este porta-guardanapo em forma de coelhinha. E aproveitei, coloquei também os guardanapos com esta barrinha rosa. E uma nova aquisição aqui também, que eu tenho recente mesmo, é estes copinhos rosinha. E eu aproveitei e coloquei o copo rosa, o guardanapo e a coelhinha para fazer o contraste, não é? Tenho aqui também o pratinho da sobremesa, coloquei já aqui ao lado. E estou a utilizar também aqui o meu talher transparente com as gotinhas d'água, não é? Muito bonito também. Eu acho que esta mesinha ficou mesmo fofa. É daquelas coisas que a gente gosta de fazer, sabem? Já tenho aqui a travessa azul, que é para depois colocar o bacalhau e a batatinha. E pus simplesmente aqui esta cruz, não é? Que também fiz o ano passado. Umas florinhas branquinhas, a velinha que eu depois vou acender quando estivermos a almoçar. Um coelhinho e pronto. Olha, eu achei que ficou bem fofa, ficou bem diferente, bem caprichosa, feita com amor aqui para a minha Páscoa. Hoje é véspera, mas não faz mal nenhum. Foi mesmo também para trazer aqui um incentivo para vocês, para vos mostrar a mesa, não é? Como é que ficou. E ainda falta aqui algumas coisinhas, não é? Na mesa, não está tudo aqui na mesa, não é? Mas eu achei que ficou bem fofa. Depois digam-me aí o que é que acharam dos meus individuais, que são tão lindos. É mais um conjunto que eu tenho de individuais que eu adorei fazer. Foi estes coelhinhos da Páscoa. Bacalhau parece estar com bom aspecto. Vocês aí até podem dizer, Roberta, não tinhas mais posta nenhuma de bacalhau, que foi um rabo. Mas olha, eu já comi aqui umas poucas de vezes e é a única coisa que eu gosto assim é do rabo do bacalhau. Estava a pensar que vocês não vinham. Não. Então? Só vou colocar também aqui um bocadinho de salsa por cima. Eu até gosto mais de coentros, mas pronto. A salsa também é muito boa. Eu vou levar então para a mesa. Eduarda, podes trazer também o doce? Como ele já teve um bocadinho no, na arca, podes trazer o doce. Sim, mas como ele teve no... Eu coloquei um bocadinho na arca, sabes? Para solidificar mais depressa. Olha lá. Ficou mesmo bonito. Mas a parte, esta parte aqui veio para baixo. Porque, sabes, não estava bem fresca ainda. Agora sim, já temos a mesa aqui bem composta. Olhem só aqui mais de perto o bacalhauzinho, ficou mesmo muito cobiçoso. Já fiz também uma saladinha, vamos acompanhar aqui com o sumo. E eu, como eu estava a dizer, tirei já o doce, porque como ele esteve na arca, e então está bem fresco. Tem o pãozinho e bora lá comer aqui em boa companhia, não é? Porque estamos em família, não pode haver melhor que a família. E vamos ver como é que está o bacalhau. Do you know how much I love you? You put my
favorite song on. I put my feet up and we just sing along. And I can't help but feeling just loving this moment. Can we stay here forever? I'm loving this moment. Can we stay here together? If I could stop the time. Ele disse que o bacalhau não teve muito tempo no saudar, nem. Ou é o nosso que é mais grosso. Ele já está avaliado, estou assim à pancada também. Não vou ficar à volta, não. Já, mãe. You don't know I'm looking. With you everything's complete. Do you know how much I love you? I put your favorite song.